Baromero Refinado, a natureza é um tema muito recorrente aqui no nosso canal e hoje eu vou dar minha opinião a respeito do Phil e por que, que eu quero acreditar que ele é um cara natural. Lembrando que a minha opinião, além de não valer de nada, não vai mudar a sua vida, muito menos a do Phil, e que depois de assistir esse vídeo, muito provavelmente nós dois continuaremos trabalhando para ganhar a nossa vida, não é mesmo? E mesmo assim, eu queria saber a, a sua opinião, né? Porque a minha eu vou falar agora. Então, essa aqui é a postagem do Brasil Build News que pegou do próprio Instagram o fio, onde na primeira foto ele tenta fazer um most muscular aqui sem muito sucesso. E sim, natural, segundo ele mesmo respondendo um comentário desse cara aqui, o oh, 51st 51. Primeira foto é natural, né? Ele se refere a esse most muscular, né? Que é a foto que tá mais impressionante. E o fio responde que todas as fotos nessa postagem, ele está natural. E a gente tem aqui mais alguns exemplos, né? Além dessa daqui, tava competindo num, ah, num regional lá, né? É que ele, onde é que ele mora por ali, mas já, já vemos um shape muito musculoso com um desenho. E muito agradável, né, e uma genética fabulosa. E foi mais ou menos nessa época que ele conheceu o um grande Jay Cutler, que meio que adotou ele, né, no bodybuilding, foi o primeiro mentor espiritual do esporte para o Phil, e na sequência eles tiveram, inclusive, a oportunidade de competir juntos, e o Phil acabou vencendo Jay, Jay Cutler em palco. E eu gosto de acreditar, principalmente baseado nisso aqui que você tá vendo agora, que é o cupom Host, né, na Insider, com essa Off-White, Deliciosa! Você raramente vê o Ost usando branco aqui, eu sei, é verdade. E cueca você também não vê, mas pode acreditar que eu tô usando. E a cueca comfort é a melhor da sua vida, pode usar a semana inteira, só precisa virar uma vez. Já diz sempre Miguel Chain, não é? Então, se você vai comprar alguma coisa, aposta nisso aqui, ó tech shirt branquinho, ou de outra cor que você quiser, se você for um cara mais chan, você pode ter essa Carmenere aqui, se você for um cara mais low profile, olha a cor da moda, o marronzinho, cor que não é cor. É isso mesmo. Então você, gaste todo o seu dinheiro na Insider, cupom Host te dá 18% de desconto se for a sua primeira compra. Se você já é cliente, 12% vale a pena demais. A roupa é indestrutível, meu, ela não desbota de jeito nenhum. Não fica amarfanhada, não fica horrorosa. Pode comprar tranquilo que você vai fazer um baita investimento pro seu guarda-roupa. Eu acredito que o Coleman era natural aqui. Por que não? Deixa eu acreditar. Nós estamos falando de uma genética formidável, provavelmente a maior genética do bodybuilding de todos os tempos. Um cara que quando foi pro bodybuilding já treinava powerlifting. Um dos atletas mais fortes fisicamente que a gente já teve no esporte. E de quando ele começou... A competir. A diferença de peso para quando ele chegou no auge da carreira dele é de em torno de 40 quilos de massa muscular de palco. 40. Nós não estamos falando aqui de 10 quilos, 15 quilos, a gente está falando de 40 quilos. Você conhece pessoas de 40 quilos? Pois é, foi isso que aconteceu com o Coleman, um cara que já era treinado, que já era experiente e que se declarava natural até aquela época. Começou a tomar as coisas e ganhou 40 quilos. Não é pouco, não, bicho. Todo mundo conhece essa fotografia aqui do filme, na né? época em que ele ainda era jogador de basquete, ainda na universidade, aquele papo todo, apesar de não ser um cara muito. Muito alto, demonstrava sim alguma habilidade, mas a gente nota que, para a maioria desses atletas de até alguns anos atrás. O bodybuilding não era uma carreira a ser perseguida com toda a força e nem nada disso. O que acontecia em geral é que os caras praticavam outros esportes e aí, para melhorar a performance esportiva ou eventualmente para tratar alguma lesão adquirida nessa performance, eles iam para academia. E aí acontecia que eles cresciam demais. E quem que não quer né? crescer demais? E aí o pessoal da academia olhava pro cara e falava: Não, bicho, pelo amor de Deus, você tem que competir no bodybuilding, você leva muito jeito. Um outro argumento que eu gosto bastante de utilizar é que o fio ele não deu a menor importância para a fala dele. Isso é mais uma curiosidade para os fãs. Ele não tá tentando te empurrar a ela abaixo, a natureza dele, que não era natural, não põe uma plantinha no perfil e nem nada disso, tá? Enquanto outros atletas, que a gente já falou várias vezes aqui nesse canal, que é o caso do Tio Sun, que é o caso do Panda, que é o caso do Michael Hearn, ficam batendo nessa tecla da natureza o tempo inteiro, como se eles fossem os ungidos guardiões da moral e dos bons costumes anabólicos. E também ficam tentando vender os programas da natureza o tempo inteiro na internet, debatem esse assunto o tempo inteiro, não é uma coisa que o cara é e tá tudo bem, não, ele faz questão de ficar falando... Sabe o vegano? Sabe como é que você conhece o vegano, descobre que ele é vegano? Se você falar oi pra ele, oi, tudo bem? Oh, eu sou vegano, é igual o crossfiteiro, o <laughs> Oi, tudo bem? Oi, eu faço crossfit. É <laughs> grande coisa. Então, quando o Coleman fala que competiu natural as primeiras vezes no Olímpia, ou o Fio mesmo, uh, antes, né, no começo da carreira, também era natural com aquelas fotografias, eles não estão tentando se achar ou nem nada disso, ou querer catequizar alguém para ser natural. Não é apenas uma curiosidade e que não vai mudar absolutamente nada a vida ou a carreira deles. É apenas uma coisa que aconteceu que eles acharam interessante falar e depois já fizeram outras milhares de postagens diferentes e nunca mais tocaram no assunto porque não é uma coisa que é relevante para eles. Mas nós temos que considerar que na América e aqui no Brasil também, hoje em dia muitas pessoas se dizem naturais porque elas acham que tomar talvez uma ou duas do Gateston por semana, o shape ainda fica natural. Então é tipo TRT. Ah, 500mg ali por semana é TRT, tá tranquilo. Mas na América, principalmente, a gente vê muito disso, né? Muitos atletas ali são pegos no pulo falando esse grande, essas grandes bobagens, e muitos deles depois assumem que o que eles acham que realmente deixaram de ser natural quando eles começaram a entrar em outro tipo de medicamento, como insulina, GH, trembo, mas texto não. Tá tranquilo, teu corpo produz, né? Ah, então se teu corpo produz, então é natural. Não pode ser que o fio tenha sido natural mesmo naquela época, pode ser que não. Não vai alterar nada a vida de ninguém, especialmente a minha sua e a dele. Mas sim, eu me reservo no direito de acreditar, porque após iniciar com o medicamento, o cara triplicou de tamanho e foi um dos atletas mais dominantes de todos os tempos no Mister Olímpia e dificilmente. Teremos uma genética tão formidável como a do fio, tão dominante, nos próximos anos. Pelo menos eu não tô vendo isso agora nesse line de 2024. Você tá? Então gaste todo o seu dinheiro com o cupom Host aqui na Insider. Só de clicar no link você já dá uma força pro canal, compre algo para a sua fêmea, aquela que todo dia não pula um, não sai da sua cabeça. Obrigado por ter assistido. Fiquem com a gente e até o próximo!